Beleza? Vitor Adriel aqui mais uma vez para o portal Guitar Não Online com a série Riffs. Dessa vez vamos cobrir um riff de uma banda muito bacana, que é o Steel Panther, uma banda americana de glam metal que está trazendo aí o glam metal de volta para a cena. Bom, é o riff da música Gang Bang at the Old Folks Home, do penúltimo disco deles. Bom, é um riff bem mais metal do que hard rock mesmo. E vamos lá, ele começa. O riff inteiro, vou tocar o riff inteiro bem devagar primeiro, depois a gente vai separando então. Bom, vamos lá. O riff inteiro tem essa palhetada aqui, sempre essa abafada bem aqui no começo. Vamos lá, duas palhetadas e um Ré, duas palhetadas e um Mi, duas abafadas e esse Ré aqui torto, Mi de novo, o Ré de novo, Si, a primeira parte é essa. Aí você volta pro Ré de novo. Mi. E aí você vai descer aqui, ó, nesse Sol aqui. E o 7 ele dá duas colocadas aqui na Floyd, só do. Só pra dar um saborzinho aqui no riff. Então vamos lá, até agora. Aí você repetiu o riff inicial, que é o. Parou aqui no Si. E aí vem a parte que eu acho que é a parte mais difícil assim de fazer, que é o. Então é. Essa tudo solto aqui e aí um Ré. Esse lick no final, antes de terminar o riff, fica assim, pull off, da 7 para 5. Aí dá 7 na corda Mi e 5 na corda Lá. Aí. Si bemol e Lá. E aí o Mizão. Então o riff todo fica assim. Espero que vocês tenham curtido a aula. Essa foi Gang Bang at the Old Folks Home do Steel Panther. Se inscrevam no canal, curtam os vídeos, chequem os outros riffs. E é isso, galera. Valeu. Falou.